could be us. So back to what I was saying. Could be us. Fala galera do YouTube, Leonardo está começando mais um vídeo pra vocês, mano. É a pedido de vocês aí, de muitos inscritos aí, tem muita gente também que fica me perguntando qual música que eu utilizo é nos meus vídeos de fundo, nas minhas intro. Eu decidi preparar aqui pra vocês, mano, um top 10 aqui com as músicas mais top que eu já utilizo aqui no meu canal, que eu já utilizei e não utilizo mais. Tô utilizando, tô renovando aqui a minha playlist aqui pra colocar nas minhas músicas de fundo, tá galera? Então eu decidi passar pra vocês as 10 músicas que eu mais utilizei aqui no meu canal, tá? É, lembrando pra vocês que tem algumas músicas aí que vai ter direitos autorais, tá? Eu vou estar deixando na descrição aí pra vocês o download da música. Aí eu vou estar deixando lá do lado se tem direitos autorais ou não. As que não tem direitos autorais, vocês podem estar utilizando de boa, que você não vai tomar nenhum strike nem nada aí no seu canal. É, e as que tem direitos autorais, que eu utilizo nas minhas intros, você pode estar utilizando um trecho de até 20 segundos que você não vai tirar, que você não vai tomar direitos autorais pelo criador lá, tá galera? Mas mesmo assim, toma bastante cuidado, tá mano? Então é isso aí galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês curtam bastante essas músicas aí, então, que são só música tops. E eu vou ficando por aqui galera. Quem gostou já deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima.
could be us. So back to what I was saying. Could be us. Fala galera do YouTube, Leca na Aresta, começando mais um vídeo pra vocês, mano. É a pedido de vocês aí, de muitos inscritos aí, tem muita gente também que fica me perguntando qual música que eu utilizo é nos meus vídeos de fundo, nas minhas intro. Eu decidi preparar aqui pra vocês, mano, um top 10 aqui com as músicas mais top que eu já utilizo aqui no meu canal, que eu já utilizei e não utilizo mais. Tô utilizando, tô renovando aqui a minha playlist aqui pra colocar nas minhas músicas de fundo, tá galera? Então eu decidi passar pra vocês as 10 músicas que eu mais utilizei aqui no meu canal, tá? É, lembrando pra vocês que tem algumas músicas aí que vai ter direitos autorais, tá? Eu vou tá deixando na descrição aí pra vocês o download da música. Aí eu vou tá deixando lá do lado se tem direitos autorais ou não. As que não tem direitos autorais, vocês podem estar utilizando de boa, que você não vai tomar nenhum strike nem nada aí no seu canal. É, e as que tem direitos autorais, que eu utilizo nas minhas intros, você pode estar utilizando um trecho de até 20 segundos que você não vai tirar, que você não vai tomar direitos autorais pelo criador lá, tá galera? Mas mesmo assim, toma bastante cuidado, tá mano? Então é isso aí galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês curtam bastante essas músicas aí, então, que são só música tops. E eu vou ficando por aqui galera. Quem gostou já deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima.